Fala galera, eu sou o Fabiano Bandeira e aqui no meu canal Muito Botafogo de Futebol e Regatas. Hoje tem jogo do Botafogo, o glorioso é o meu grande amor, te amo fogo. Pois é, o Fogão entra em campo às 16 horas para enfrentar o Coritiba pela 17ª rodada do Campeonato Brasileiro no estádio Nilton Santos, a nossa casa, que estará mais uma vez lotada. Neste vídeo, falo sobre estratégias, como o Botafogo pode explorar brechas dadas pelo Coritiba, estrutura tática do Fogão, estrutura tática do adversário. E mais, rival carioca venceu fora de casa, foi para o segundo lugar, muito, muito, muito atrás do Botafogo ainda, e entrou em crise com o caso que foi parar na delegacia. Se inscreva no canal Fabiano Bandeira, é simples, rápido, fácil, grátis, tem um botão aí embaixo do vídeo, inscrever-se. É só clicar e fazer parte desta família maravilhosa que torce para o Fogão e acompanhe o canal diariamente. Traga novos inscritos, apresente o canal Fabiano Bandeira para outros botafoguenses, para outras pessoas que curtem futebol. Vamos passar logo dos 45 mil inscritos, depois vamos muito além, pois o glorioso é gigante. Deixe o like, isto é importantíssimo para o crescimento do canal. E ative o sininho para que você receba as notificações de todos os vídeos e todas as lives do canal Fabiano Bandeira. Antes de começar a falar sobre o jogo de mais tarde, um recado especial para você que acompanha o canal. Leio todos os comentários, muitas vezes não tenho tempo para responder. Lido com o canal sozinho, então em muitos momentos realmente falta tempo, mas leio. Muito obrigado por todos os elogios, muito obrigado pelos comentários, muito obrigado pelas críticas construtivas. Por exemplo, sei que o áudio está longe do ideal atualmente. Estou procurando melhorar. Estou querendo estruturar o canal Fabiano Bandeira. Mas, como eu disse, me falta tempo em muitos momentos. Eu estou aqui diariamente com vocês. Quando faço live, faço sozinho. Quando tem convidado, eu que chamo. Quando faço vídeo, preparo, tenho roteiro ou algo parecido com o roteiro. Muitas vezes o vídeo tem que sair rápido porque acontece alguma coisa no Botafogo ou tem alguma informação para passar para vocês, mas eu preparo o vídeo antes, sento aqui, gravo, depois edito, não sou especialista em edição, faço a thumb, faço a capa, não sou especialista também, tento fazer o melhor possível, mas foco em trazer o melhor conteúdo para o canal Fabiano Bandeira. Para chegar a um vídeo como o de hoje, no qual falo 5, 6 minutos sobre as brechas dadas pelos adversários do Botafogo, sobre as questões táticas envolvendo o Botafogo e o rival, estudo muito durante a semana. Paro para ver, paro para observar. Então, tudo isso gera um trabalho e eu estou explicando aqui, fazendo questão, porque entendo as críticas construtivas e respeito demais o público do canal Fabiano Bandeira. Muito obrigado. Galera, vamos falar agora a respeito do jogo de mais tarde. O Coritiba vem jogando numa espécie de 4-1-4-1. Uma linha de quatro defensores, com dois laterais e dois zagueiros, um meio-campista à frente dessa linha, uma linha na região do meio-campo com dois extremos e dois homens trabalhando por dentro e um centroavante. Assim, o Coritiba fez 10 pontos nos últimos 12 disputados. Nos últimos 4 jogos, o Coxa venceu 3, empatou 1. Venceu bem o Goiás fora de casa por 2 a 1. Venceu bem de virada o América Mineiro no Couto Pereira por 3 a 1. Empatou com o Cruzeiro em Minas 0 a 0 e venceu na última rodada o Fluminense no Couto Pereira por 2 a 0. Em todas essas partidas, o Coxa teve menos posse de bola que os adversários. Contra o Fluminense, é natural. O Fluminense tem a característica de ter muito mais a bola que os rivais. O Coxa teve muito menos a bola que o Fluminense e decidiu a parada no primeiro tempo, 2 a 0. Só que o Coxa teve menos posse que o Goiás, lá na Serrinha, que o Cruzeiro na Independência e que o América Mineiro no Couto Pereira. Além disso, o Coxa finalizou menos que todos esses adversários, mas finalizou melhor. O Coxa teve menos finalizações, mas teve mais finalizações em direção ao gol e fez 10 pontos em 12
Ou seja, é eficaz atualmente o Coxa na zona ofensiva. Vou começar falando sobre os cuidados que o Botafogo deve ter, depois falo como o Botafogo pode explorar esse 4-1-4-1 do adversário. O Coxa atualmente é mais organizado do que era recentemente, na parte tática, na parte ofensiva. Só que mais que isso, individualmente, jogadores estão bem. O Andrei, que é cria do Vasco da Gama, deve trabalhar hoje como o homem à frente da linha de zaga. Quem já fez esse papel também? O Bruno Gomes, garoto também cria do Vasco da Gama. Hoje deve jogar numa linha mais adiantada se o treinador do Coxa fizer o que fez contra o Fluminense. Os dois jogadores têm chutes fora da área com qualidade. Finalizam, buscam o gol. Quando a bola não vai com muita força, pode gerar um rebote, pode gerar um desvio. Aí o Coritiba tem lá na frente agora o Diogo bem atento para pegar um rebote, para pegar um cruzamento, que alguém pode fingir que vai finalizar, fazer um cruzamento também para o Diogo. O Robson, jogador muito conhecido da torcida alvinegra, muitas vezes atua pelo lado do campo, corta para dentro e finaliza com força. É um jogador que se notabiliza pela finalização de média e longa distância, mas também preenche a área, incomoda. Então, tem dois jovens que finalizam de longe e tem o Robson também que finaliza de longe e trabalha pelo lado do campo, muitas vezes cortando para dentro, para chutar. E o Marcelino Moreno, que é um meio-campista que está crescendo de produção com a camisa do Coritiba. O Botafogo precisa estar atento ao Marcelino Moreno, que joga com a camisa 10, mas não trabalha apenas por dentro. Se movimenta, atrai a marcação, dá passes verticais, encontra companheiros em boas condições. Marcelino Moreno tem que ser observado de perto, assim como o Robson. Os garotos, o Bruno Gomes, o Andrei, vão tentar chutar de mais longe. Mas Robson, Marcelino Moreno, Diogo, precisam estar sempre marcados ali perto da área. O Botafogo não pode falhar nesse sentido. Não pode falhar nunca, mas eu estou explicando aqui uma situação clara que faz com que o Coxa cresça na zona ofensiva. O Coritiba trabalha muito em transição rápida, busca contra-ataques. E aí tem alguma diferença, um contra-ataque, o Coritiba pode roubar a bola e buscar rapidamente uma ligação, encontrando alguém lá na frente para finalizar. E como eu disse, estão finalizando muito bem. Uma transição rápida pode ser como o Coxa fez no segundo gol contra o Fluminense. Toque de bola pelo lado direito, de repente um passe encaixado para o jogador pelo lado, dar um traço no Felipe Melo, cruzar e o Diogo chegar sem marcação para fazer o segundo gol. Então o Botafogo tem que estar observando também o portador da bola. Não podemos deixar de marcar o portador da bola, porque o Coritiba está tentando resolver questões rapidamente na zona ofensiva. Se você consegue pressionar o portador da bola, grande parte do problema já está solucionado. Então, Botafogo atento ao Coxa. E como o Botafogo pode explorar as brechas dadas pelo adversário? O Fogão deve ter a bola por mais tempo. O Coxa deve trabalhar atrás da linha da bola. Muitos adversários já vêm assim para o estádio Nilton Santos atualmente. O Coxa tem isso como característica. O Botafogo vai precisar ter paciência, rodar a bola de lado a lado, trocar de corredor, como o Botafogo faz habitualmente em casa. Não só em casa, mas estou falando agora de um jogo que vai acontecer com o Nilton Santos lotado. O Coritiba tem dificuldade atualmente, apesar do Natanael ser um ótimo lateral direito, por aquele setor. Mais um time que enfrenta o Botafogo que tem dificuldade no lado direito, na marcação. O Vasco tinha essa dificuldade, falei no canal Fabiano Bandeira, Botafogo explorou, fez dois gols por ali. O Santos tinha essa dificuldade, falei aqui no canal Fabiano Bandeira, o Botafogo explorou, fez o primeiro gol por ali. O Coritiba tem dificuldade de encaixe na marcação pelo lado direito da defesa. E o Coritiba também dá um espaço entre linhas. No meio-campo, o Botafogo pode buscar a vantagem numérica para cima do homem que ficar à frente da última linha no 4-1-4-1 do Coritiba. Em alguns momentos, o pessoal da linha de frente não acompanha. Então, deixa aquele volante que está à frente da linha de defesa sozinho contra um, dois jogadores. Ou seja, no mínimo no mano a mano, mas também em desvantagem numérica. O Botafogo trabalhando por dentro com um Tchê Tchê e um Eduardo
em cima do Andrei, por exemplo, buscando o tiquinho para uma tabela, buscando uma tabela curta por dentro para depois conseguir uma inversão e um cruzamento, pode acontecer. O Botafogo trabalhando a vantagem numérica por dentro para buscar finalização de média distância, pode acontecer. O tiquinho saindo da área, deixando um dos marcadores do Coxa por dentro perdido para que o Eduardo explore um espaço ou outro meio campista explore um espaço, pode acontecer. O que o Botafogo pode fazer, então, para explorar brechas dadas pelo Coxa atualmente? Lado esquerdo do ataque, Vitor Sá, Marçal, eventualmente Tiquinho caindo por ali, algum meio campista caindo por ali? Ou esse chute da intermediária, essa vantagem numérica por dentro contra um volante, um meio campista defensivo do Coritiba, e ali o Botafogo pode buscar a finalização? Obviamente, como sempre digo, futebol não é ciência exata. Botafogo tem força pelo lado direito, então Júnior Santos como titular vai tentar explorar velocidade, vai tentar explorar um contra um pelo lado dele. Segovinha, quando entrar, vai tentar explorar o drible, um contra um, o passe vertical, o passe diagonal também por ali. É força do Botafogo lado direito, mas as brechas dadas pelo Coxa são maiores no lado direito da defesa deles. Podemos explorar o lado esquerdo do nosso ataque. Bola aérea também é algo muito forte e sempre mencionado aqui no canal. Fabiano Bandeira. O Botafogo deve ir com um 4-2-3-1, variando para o 4-1-4-1, que pode virar aquele 4-4-2. Dois laterais, dois zagueiros. Marlon Freitas, Tietê e Eduardo. Se o Tietê trabalhar ao lado do Eduardo, 4-1-4-1. Se o Tietê trabalhar ao lado do Marlon Freitas, 4-2-3-1. Só que pode virar 4-4-2, porque o Eduardo adianta bastante, trabalha ao lado do Tiquinho Soares em alguns momentos. Então o Botafogo pode ter dois laterais, dois zagueiros, dois extremos, dois por dentro, Tiquinho e Eduardo mais à frente. E claro, com o Coxa atrás da linha da bola, o Botafogo circulando a pelota para lá e para cá, isso vai se desenvolvendo à medida que o tempo for passando. Então o Botafogo pode prender um lateral com os dois zagueiros, tendo três homens na base ali, na linha de meio campo. Marlon Freitas, Tietê, os dois extremos bem abertos. Botafogo trabalhando com o Eduardo, com o Tiquinho. Esse número é muito mais para entendermos como o time pode começar, porque lá dentro já tem estruturas sendo montadas à medida que o tempo for passando. E o Botafogo vai querer encurralar o adversário na tarde deste domingo. Falando em adversário, o Flamengo, rival do Botafogo, é atualmente o vice-líder do Campeonato Brasileiro. 9 pontos atrás do Glorioso, com um jogo a mais. O Flamengo tem 31, o Botafogo tem 40, pode ir hoje a 43, ficando 12 pontos à frente do Flamengo e, no mínimo, se mantendo 11 pontos à frente do Grêmio, que vai jogar na Serrinha contra o Goiás. Ontem, após o jogo do Flamengo contra o Atlético Mineiro, o Pedro foi envolvido numa confusão com o preparador físico do rubro-negro, o Pablo Hernández. Pedro se recusou a aquecer, Pablo Hernández falou que foi desrespeitado em público, Pedro falou que estava sendo desrespeitado pela comissão técnica e o Pablo deu um soco no rosto do Pedro. Isso não deve acontecer. O caso foi parar na delegacia lá em Minas Gerais. Os jogadores do Flamengo pedem a saída imediata do preparador físico. O clima azedou. Dizem que não tem clima para o Sampaoli continuar. O filho do preparador físico também é da comissão técnica do Flamengo. Os jogadores queriam ficar em Minas com o Pedro, mas o voo fretado tinha hora para sair de BH, no máximo 3 da manhã. Então os jogadores voltaram para o Rio. O Marcos Braz, também dirigente do Flamengo, voltou para o Rio de Janeiro. O Pedro quis ir para a delegacia, prestou queixa, depois fez exame de corpo de delito. Então, uma situação desagradável para um dos rivais do Botafogo. Pode vir a ter troca no comando agora, em momento sensível, momento delicado da temporada. Como eu disse no início do vídeo, Botafogo nada tem a ver com isso e tem que fazer o próprio papel, vencendo hoje muito bem o Coxa, com todo respeito ao adversário, no Nilton Santos, que vai estar lindíssimo, com uma bela festa da torcida alvinegra, a torcida do líder do Campeonato Brasileiro, Botafogo de Futebol e Regatas. O colossal de General Severiano
e do estádio Nilton Santos. Estamos muito juntos, a qualquer momento eu volto. Aquele abraço, saudações alvinegras. Valeu, fui!